Caríssimos irmãos, amigos, boa noite para todos. Que Jesus possa nos abençoar, que possamos, nesta noite, nos envolver nas vibrações sutis, elevadas, que possamos, nesse encontro, receber aqueles benefícios de que todos necessitamos. As informações que possam esclarecer, bem como aquela medicação que a nossa alma suplica. Que possamos, ao final do trabalho, alimentados pelo ideal de fraternidade, nos sentirmos em paz pelo dever cumprido, esperando que todos possam se sentirem acolhidos no nosso singelo, despretensioso trabalho. Nós gostaríamos de, além de abraçá-los, abraçar também aos nossos companheiros que se encontram em seus lares, nos acompanhando na transmissão ao vivo, vinculados à rede Amigo Espírita, ao espaço, o site da nossa casa, o feeac.org.br, mas também os ouvintes da Rádio Brasil Espírita, Rádio Web, que em breve vai ampliar o seu trabalho como uma rádio FM da capital de Alagoas, Maceió. Então a gente endereça um abraço para todos. E aqueles irmãos que estão na internet com os tablets, com os telefones celulares, aqueles técnicos que estão trabalhando para a divulgação da doutrina espírita, a cada dia nos dão notícias novas no processo de multiplicação destas imagens, desses sons e, acima de tudo, destas vibrações que circulam no nosso ambiente, favorecidas pela presença dos benfeitores espirituais. E que a partir do instante em que o indivíduo, independente de onde ele estiver, ele abrir o campo mental para estabelecer uma sintonia com, por exemplo, o que está acontecendo aqui, costuma ele estar muito mais presente do que nós que estamos com o corpo físico. Basta ter fé e começar a desenvolver essa capacidade de ampliação mental. Portanto, que Jesus possa se fazer presente com os benfeitores espirituais que tutelam o movimento espírita em nível da nossa cidade, do nosso estado, do nosso Brasil, do nosso continente, do nosso planeta amado Terra, onde nós temos já muitos frequentadores dessa casa que residem na Alemanha, na Itália, em Portugal, aqui na América do Sul. E hoje, graças a Deus, nós podemos, com muita humildade, sem pretensão, sem vaidade, dizer que o trabalho dessa casa já atingiu milhões de corações. Nós temos um acesso de milhares de corações que procuram os blogs da casa, os sites da casa, os vídeos que estão já dispostos, né? E, carinhosamente, ou com muita alegria, eu gostaria de dizer que nós temos hoje a felicidade de dizer que a FEAC hoje tem trabalhos ao vivo, tanto na terça-feira, com o programa que a gente faz pelo site nosso, basta vocês entrarem, vocês vão ver imagens, sons, vão poder interagirem no chat, na sala conferência, todas as terças-feiras, às 20 horas, com o programa Amor e Sabedoria de Emmanuel. Na quarta-feira, nós vamos começar os testes, já nessa semana, nós vamos transmitir o estudo que aqui acontece, porém só áudio, que exige todo um staff, que a gente tem poucos trabalhadores, então é complicado montar essa estrutura todos os dias. Mas a reunião de quarta-feira, que muitos aqui frequentam, quando não puderem, vão poder acompanhar em casa. E como é só áudio, nem precisa de uma internet tão. O vídeo já exige um pouquinho. Na quinta-feira, nós transmitimos o programa
Hoje nós mudamos o programa, o nome. Agora se chama Espiritismo, Evangelho e Educação. Atualmente nós estamos estudando a mediunidade. Também às 20 horas. Na quinta-feira, né? E sexta-feira, quem pode vir, estamos aqui para recebê-los. Mas quem não pode, nós temos, além da sala conferência, nós temos a transmissão de áudio e vídeo e temos também a transmissão só de áudio. Quer dizer, a gente tenta atender a todos, porque o nosso objetivo é levar a doutrina espírita para o povo. No seu sentido de popularizar a doutrina espírita. Não é fazer proselitismo, porque espírita não tem pretensão de encher casa espírita. Porque doutrina espírita não é um processo que se assimila de fora para dentro. Bobagem. Doutrina espírita é concepção. Mas o que nós podemos oferecer pode consolar, esclarecer e indicar caminhos para que as pessoas, aonde elas estiverem sendo espíritas ou não, que também é bobagem, título é bobagem. Que todos possam ter oportunidade de ter informações para fazer o que é mais importante. Viver o evangelho que Jesus nos apresenta. Portanto, vamos lá. Porque já tem uma turma aí que está assim, vamos lá, a introdução está longa. Nós estamos trabalhando com o Livro dos Espíritos, graças a Deus, completando 18 anos de trabalho todas as sextas-feiras. Sendo que na nossa casa FEAC, aqui na rua Mombasa, no São Gabriel, em Belo Horizonte, já estamos completando 5 anos de inauguração dessa casa. Então, são 13 anos que nós fizemos no Grupo Werner, no bairro União, 5, 18. Vamos ver até onde que Jesus vai nos manter aqui, porque enquanto ele nos mantiver na Terra, as sextas-feiras é dedicada ao estudo do Livro dos Espíritos, ininterruptamente. A gente dá umas férias de vez em quando para a turma, né? Uma semana, duas, mas depois a gente volta em cima. Não é isso, Fernando? Livro dos Espíritos, editado 18 de abril, 1857, Paris, França. Codificado, ordenado por Allan Kardec. Não foi ele que escreveu, e doutrina espírita não é de Kardec. Falar que espírita é kardecista é um erro grave. Espírita é espírita, porque a doutrina, vou repetir, não é de Kardec. Ele foi o espírito escolhido por Jesus para metodizar, para organizar todo um projeto que verteu do mundo espiritual através de vários médiuns, enfim. Estudem a história do Espiritismo que vocês vão ter muito o que se inebriar, porque a história é belíssima. O livro é dividido em 4 partes, estamos trabalhando na segunda parte, no capítulo 6º, intitulado Vida Espiritual. Não posso me alongar apresentando o Livro dos Espíritos, porque o tempo já avançou. Estamos trabalhando com o tópico a escolha das provas. Iniciou com a questão 258, nós já caminhamos aqui bastante. A questão 259, nós fizemos essa questão por 3 semanas. 3 semanas. Dezembro foi só nessa questão. E semana passada eu fui ler a questão para ir para 260, acabei ficando nela de novo. É um problema, né? Mas vamos lá. Nós hoje vamos iniciar a partir da questão 260. Eu sempre estimulo a ler e estudar em casa. Para aqui a gente trabalhar dúvidas. E se for para iniciar o processo aqui, a gente vai ter mais dificuldade, é natural. E aliás, não é só para estudar esta questão em casa. Isso é obra de cabeceira. E é livro que também não é para ser manuseado pelo vento. Porque antigamente punham as bíblias na porta das casas. Aí falavam assim, vamos ver o que, que Deus quer que eu leio. Ué, Deus não quer nada, o vento é que está passando aquelas páginas levinhas, né? Então o Livro dos Espíritos não é para colocar para o vento passar, não. É para a gente trabalhar e estudar com afinco. Kardec formulou assim aos Espíritos a seguinte pergunta. Como pode o Espírito querer nascer entre gente de má vida? Escolha das provas é o tema. Como pode o Espírito querer nascer entre gente de má vida? É óbvio que nós estamos recebendo pessoas novas aqui. Então, um dos princípios básicos da doutrina espírita é a reencarnação. Okay?
Na questão 132 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: qual é o objetivo da reencarnação? Aí os espíritos respondem: Deus vos impõe a reencarnação com o fim de vos fazer progredir. Para uns é missão, para outros expiação. Portanto, sintetizando, reencarnação é para evoluir, é para progresso. Reencarnação define misericórdia divina, que jamais nos situa uns à frente dos outros sem finalidade. Ocupamos posições diferentes, culturas diferentes, raças diferentes, religiões diferentes, né? Posições dentro de um contexto familiar diferente, né? Exatamente para a gente ter muitas oportunidades. Então, uma vida só, como afiança Paulo de Tarso na sua primeira carta aos Coríntios, no capítulo 15, uma vida só não basta. Uma vida só é impossível você entender o Cristo. Só que a gente lê, ou alguns fingem que não viu, ou outros querem justificar que ele está falando de outra coisa. Por isso é que evangelho é concepção, é maturidade. E Pedro, o apóstolo, define que é necessário retirar o espírito da letra, porque senão a letra mata. O que vivifica é o espírito. E até eu costumo dizer que espiritismo a gente aprende muito mais pelo que está atrás da letra do que o que está escrito na letra. Porque a letra, ela é fechada. Então, Deus impõe a reencarnação para nós progredirmos. E para reencarnar, nós vamos estabelecer um projeto. Ah, você vai nascer agora. Bom, então vai. Sabedoria divina. Primeira pergunta do Livro dos Espíritos. É base. Que é Deus? Kardec não pergunta quem é Deus. E nem o que é. É que é Deus. Resposta dos Espíritos. A pergunta, ele não limita a pergunta. Ele amplia a pergunta. Deus é a inteligência suprema do universo. E é a causa primária de todas as coisas. Então, não vou entrar no mérito, porque isso aí é um estudo para a reencarnação inteira, só essa questão. Mas Deus, como inteligência suprema, a obra dele é perfeita. Errado é o ponto de vista que nós julgamos estar errado. Não tem nada errado, está tudo certo. Sofrimento existe porque nos desviamos do que faz bem para a alma. O que atende o espírito. Isso ocasiona sofrimento. E um dos pontos que mais sustenta o sofrimento é a ignorância. Porque se você não conhece o mecanismo, você sofre com o mecanismo. Como define Jesus? A lei é para libertar. E os homens julgam que a lei é para punir. Observe. A lei é para libertar, não é para punir. Deus não pune ninguém. Se ele punisse, ele seria justiceiro. Deus não privilegia ninguém. Se ele privilegiasse, ele não seria perfeito. Ele seria caprichoso. As diferenças, as habilidades, as facilidades, as dificuldades, elas são mecanismos que a própria providência dispõe para que nós possamos aprender. Então tem determinados momentos da sua vida que é escassez mesmo. E não adianta pisar firme, rebelde, não adianta. Tem momentos que a vida apraz com facilidades. Tem um objetivo. Numa encarnação a gente vive tantos ciclos, né? Facilidade, dificuldade, alegria, tristeza, não é? Amor, ódio, não é assim?
Então são pontos que as circunstâncias vão nos oferecendo recursos para que nós possamos desenvolver a habilidade para lidar com a facilidade, com a dificuldade, com a escassez, com a abundância, com a dor, com o sofrimento, com a alegria. Só que como ainda seres muito infantis, o que pesa muito no nosso processo é um fator chamado emoção. E a emoção, muitas vezes, é efetivamente aquela que vai definir a nossa realidade íntima. Se você tem uma emoção exacerbada, ela vai te trazer desconforto. Se você tem uma emoção que está numa linha de mais equilíbrio, ela pode, bem aproveitada pelo psiquismo, ela pode se transformar num sentimento. Emoção é uma coisa, sentimento é outra. E tudo isso, portanto, tem um fim: nos ajudar na evolução. Então, quando vamos reencarnar, observe que eu só estou comentando a pergunta, introduzindo para quem está chegando. Quando nós vamos reencarnar, porque graças a Deus nós desencarnamos, o Casalberto, para. Pô, mas qual que é o problema? Desencarnar? Não fala isso, ainda mais a minha alma gêmea. Posso perder ela nunca. É, tá vendo? Perder. Ué, por quê? Você ganhou? Hein? Aí fala assim, minha mulher. Ué, é peça de xadrez? É dama? É. Meu homem. E ó, e como dizia antigamente, né? A nega é minha e ninguém tasca que eu vi primeiro. Hein? Vocês não se lembram dessa música, não? É? Isso é década de 70. As pessoas não são nós. Seu carro não é seu. No fundo, você está sendo usufrutuário. Sua roupa, sua casa. Olha, se vier uma águia lá do mundo espiritual, fizer uma caçada, que a águia caça de uma forma perfeita, né? Resolver te levar para o mundo astral, não adianta espernear. Acabou, fechou o ciclo. Espernear vai estar arriscado a cair da águia, né? Despencar lá do alto. Agora é óbvio que você tem que lutar pela vida. Você tem que lutar pela administração. Por isso é que o próprio Evangelho é muito claro. Paulo de Tarso define, dê conta da sua administração. Se você tem um carro, administra bem. A casa, a família. Aonde você está... Todos nós estamos sendo estimulados pelas próprias circunstâncias, no mundo material, muito pelos valores, para desenvolver, para crescer, para adquirir, né? Bens, aí você estuda, luta, trabalha, tá, para levar o dinheiro, o leitinho para as crianças. Mas no fundo, a nossa vida de relação nessa horizontal da reencarnação, ela é muito transitória. E se nós ficarmos presos numa visão apenas do que é o aparente, nós viveremos um processo importantíssimo chamado decepção. Perda. Por quê? Espiritualmente falando, nós temos que cuidar do que é da nossa competência. Mas você não pode se tornar escravo e nem dependente. Quando nós esquecemos de investir no espírito, que é o foco principal da evolução, no nosso mundo ele fica por décimo assunto. Décimo plano, é cuidar da alma, né? Aí, o que que acontece? A circunstância da vida vai ter que promover um cataclisma, uma comoção na sua estrutura,
para que você pare e observe que, na realidade, você tem que cuidar do espírito. Deu aí, seu Fernando? Não é fácil falar desse assunto, não. Mas nós vamos chegar num tempo, muito distante, num tempo, em que a nossa vida será tal qual a de Jesus. Agora eu joguei pesado, joguei, dona Nilce? Joguei? Mas se prepare. Se prepare. Agora eu vou ser bravo com a senhora. Nessa? Você tá doido. Nessa aqui nós somos aprendiz de carpinteiro. Isso é apenas uma abordagem descontraída. Quando a gente fala, nós vamos ter uma vida tal qual a de Jesus, anos-luz, poeira dos sóis nos aguardam. Vai morrer muito sistema aí. E nós vamos estar trocando de moradas. Mas um dia viveremos como ele está nos convidando a começar esse processo de uma forma consciente. Para a grande maioria, evangelho é projeto religioso. Chegar-se-á um tempo que os homens vão entender que o evangelho é a ciência da vida. É matemática. É prova o tempo todo, é comprovação. Por exemplo, se você fizer o bem te sustenta, o bem te garante. Se você semeia a paz felicita a sua morada íntima. Pode estar caindo o mundo aí fora, que você está em busca da paz. Aí a gente vai entender por que o comportamento de determinados companheiros que nos deixam muitas vezes assim absurdado, né? Com tamanha entrega, dedicação. Como é que eles conseguem fazer isso? Então o povo cego, porque ignora, sabe o que que faz? Escolhe e canoniza. Mitifica, santifica. É um apóstolo. Você transfere. Porque aquele que semeia o bem, ele irradia, ele vibra na luz. Andai enquanto tendes luz, para que a luz que há em ti não sejais treva. Observe o versículo. Jesus dizendo: andai enquanto tendes luz. Tá bom, tá vibrátil, tá te alimentando. Investe. Vai. Não permita que essa luz se torne treva. Treva é o quê? É pecado? É fazer com as coisas? Isso é papo de religioso que não sabe explicar. Aí imputa culpa ou impõe medo. Você fez, vai pagar. Cuidado. Aí fica todo mundo, muitas vezes, aí olha para cima, será que Deus está vendo? Como se Deus estivesse com uma câmera filmando todo mundo. E diga-se de passagem, eu não posso perder a viagem. Eu nunca vi um momento tão importante da evolução planetária em que as pessoas gostam tanto de perder privacidade. Como assim? Observe. A exposição desnecessária que nós projetamos. A gente observa comportamentos infantis e que caracteriza a própria posição espiritual do indivíduo quando, por exemplo, ele está na casa dele, com a mulher dele, aí eles estão jantando, aí ele pega o retrato, a câmera, que agora tem câmera para tudo quanto é lado. Até no banheiro deve ter câmera. Aí, claque, eu e a minha esposa. Aí daqui a pouco o mundo inteiro está vendo
que ele sentou com a esposa e jantou com a esposa. Eu pergunto para vocês, o que que o vizinho tem a ver com isso? Mas tudo bem. Um dia esse povo vai entender que além de expor a intimidade, que é uma coisa pessoal e intransferível, está chamando para si os olhos de invejosos, de despeitosos. Está chamando para si forças espirituais complexas. Porque quando eu olho para o indivíduo, eu estou trabalhando na minha intimidade aspectos que envolvem sentimentos e emoções. Que pode definir um desejo de minha parte para com você, que você esteja bem, que é dinâmica operacional do pensamento, isso é energia, porque pensamento é energia, viu? Emmanuel nos ensina que o pensamento é energia eletromagnética. A ciência humana vai chegar nesse ponto. O que significa isso? Que o pensamento, ele tem força, ele tem cor, cheiro, ele tem qualidade. E o pensamento é endereçado pelo nosso psiquismo, pela nossa vontade. Então, se eu desejo bem para o senhor Fernando, só não tenha dúvida que você recebe esse bem. Se eu desejar, senhor Fernando, uma coisa não muito agradável para o senhor pode receber isso, sabia? Porque dependendo do seu merecimento e da sua sintonia com a onda mental que eu estiver lançando, você pode fechar um circuito. Aí daqui a pouco cai no chão afora ali, nem sabe por quê. Só que tem um fator importante que nós precisamos pensar. Se o fulcro irradiador lançou o bem ou lançou o mal, saibam que a partir do momento que exora, que sai, existe um campo magnético em torno nosso, que eu vou chamar aqui, que vai delimitar o nosso mundo mental, que esse campo magnético vai funcionar como um espelho. Você lança, volta. Entendeu? Então, do lado de lá, se o senhor Fernando é um senhor, como é? Merecedor, trabalhador, homem justo, tem o hábito da oração, se mantém equilibrado, faz o bem, não tenha dúvida de que o mal que eu desejei para ele, ó, passa longe. Tá? Passa longe. Agora, se for o contrário, ó, não adianta nem chamar o tranca-rua. Que aí vai ser tranca-rua, não, né? Vai ser tranca-casa. Né? Com todo respeito à nossa turma aí que acredita nessas coisas. Porque muitas vezes é fácil, né? Eu vou lá no centro, ver se espanta um pouco de energia negativa. O negócio tá pesado pro meu lado. Nossa, tem um amigo meu que fala o seguinte, ele fala assim, ô Casal Beato, você que mexe com essas coisas, quando a pessoa não sabe explicar, fala, você que mexe com essas coisas? Você mexe com essas coisas? Eu mexo. Que coisas? Eu não sei lá, ele tá falando que eu mexo. Você que mexe com essas coisas? Esse negócio de encosto é verdadeiro? Eu vou ver se assim, aí é, ué. É mesmo? Ah, então eu tô com um pão de açúcar nas costas. O negócio tá fácil pro meu lado. Só que encosto que eu entendi é encosto de banco, de poltrona, né? Eu adoro encosto para ler, assim, né? Não, ele tá falando de influência espiritual. E também existe, né? Então a gente atende a todos os gostos, né? A todos os encostos. Não é na prática que você vai resolver uma questão que é de ordem mental. Nós vivemos, vibramos no, dentro do nosso campo mental. Você se alimenta espiritualmente do que você produz. Sabia disso? Nós é que atraímos desequilíbrio, que vai muitas vezes afetar o nosso sistema imunológico e daqui a pouco tá que gripa. Meu pai fala assim, gente, mas eu
tem uma sinusite que haja médico, remédio, etc. O que você acha que pode ser, professor? Não tem autoridade. A gente estuda espiritismo. Mas espiritismo explica isso. Não, não explica. Explica o quê? Que você tem que procurar um bom médico, etc, etc. Não, mas não é isso. Não, eu tô achando que tem espírito nessa história. Você tem. Qual? Um espírito que não anda muito bem na intimidade. Porque se está tendo tantas coisas complicadas, de duas, uma. Ou esse é um fator kármico que os médicos não conseguem resolver. Ou seja, sua ficha está assim... Suja. Sua ficha está complicada. Né? Né? Semeou muito gás aí para fora. Intoxicou um monte de gente. Aí hoje, qualquer lugar que entra... A complicação respiratória. Né? Isso que é o que ele está falando aqui de ficha complicada. Ou então, nós podemos também pensar no nosso comportamento. Diga-se de passagem, a tendência é essa, tá? Não fica procurando, vasculhando passado, não, porque nem sempre, ou na maioria das vezes, não vai resolver. E haja terapia de vidas passadas aí. E tem a turma que gosta, e até outros que ganham dinheiro. E na realidade a história é mais complexa, que requer mais análise, cuidado e, acima de tudo, operação para mudar, reverter. Reverter. Deu aí? Então, quando nós vamos reencarnar, há todo um procedimento que tem a ver com a elaboração desse projeto chamado reencarnação. Por isso que Deus vos impõe a reencarnação com o fim de vos fazer progredir. Mas antes de aqui nos aportarmos, existe reuniões, organização. Se discute os assuntos. Você falou tudo, Nilson. Reencarnar, você faz um verdadeiro estudo. Probabilidade, tendências. Estudem a obra de André Luiz, por exemplo, o livro Missionários da Luz. Para mim, não existe uma obra que fosse tão rica para se falar de planejamento reencarnatório. Muitas outras são boas, mas André Luiz traz um verdadeiro tratado para a gente refletir. Então, no mundo espiritual, observa-se tendências do espírito que vai reencarnar, as escolhas, qual núcleo que ele vai habitar, aqueles corações que vão se candidatar a auxiliar para trazer, por exemplo, uma organização familiar, ok? Aqueles que vão reencarnar para caminhar juntos, com tendências parecidas, outros para contraporem. Então, se você vai, por exemplo, reunir um clã, uma família, o processo é complexo. Não é fácil você escolher quatro e vamos reencarnar, montar. Vamos montar o quebra-cabeça. Ó, vamos fazer o seguinte. Aí você olha aleatoriamente, ó, vamos montar uma família. Você vai reencarnar, você vai ser o pai da família. Ó, você, não, você vai ser a companheira dele. Deixa eu escolher aqui, quem que vai ser filho? Não é assim. Existem laços. Existem afinidades. Existe antipatias, aversões. Isso tudo se coloca na balança. Então, eu fui questionado essa semana, até lá na sala conferência, uma companheira da Itália, Sheila, uma companheira da cidade de acho que Palermo, isso mesmo, ou Paterno, e ela disse que porque dois espíritos reencarnam como gêmeos e vivem verdadeiras aversões. Né? Aí a gente respondeu: por quê que vão ser dois inimigos? Se começaram juntos naquele processo ali, no mesmo líquido amniótico, né? Naquele mesmo processo, aí desde criança começam a se atracar e depois se tornam. Reencarnaram dois espíritos com antagonismos crassos. E a espírita dá de, ó,
vocês vão ter a oportunidade e vai começar junto. Pelos próprios laços consanguíneos, vai definindo uma vinculação que só com o tempo, se não se comprometerem e ficarem juntos, é que vão conseguir se libertar, não é? Não é que adquiriu o jovem, a autonomia, uma certa condição, até para respirar longe, talvez até da família, que ele vai conseguir voar. Em alguns casos, mesmo com autonomia econômica, por exemplo, social, se desvincula, mas existe uma teia tão intricada que pode estar morando lá na Itália e o outro aqui no Brasil. Sempre acontece alguma coisa e você tem que estar junto resolvendo algum problema. Isso eu estou falando de adversários. Não é? E que vão tendo uma conduta dentro das dificuldades, mas pelo menos vão se ajustando, vão se aturando e vão. E aqueles casos que o indivíduo não suporta? Aí a gente vai encontrar situações tão adversas. Até chegar na raia da criminalidade. O indivíduo que tira a vida do outro, está no planejamento reencarnatório dele tirar a vida do outro? Seria um absurdo alguém afirmar uma coisa dessa. Você vai reencarnar para matar seu irmão? Não, não existe. Você vai reencarnar para suicidar? Para com isso. Você vai reencarnar para sair destruindo o mundo? Ninguém reencarna nessa condição. Eu estou colocando em aspectos mais difíceis. Você vai reencarnar para odiar sua mãe? Você vai reencarnar para ter ódio do seu filho? Não. Mas existem situações que os espíritos reencarnados, né? À medida em que as coisas vão acontecer no dia a dia, elegem o orgulho e o egoísmo e que se dane o mundo. Aí você observa como que falta evangelho, como que falta maturidade espiritual. Porque você pode até ter evangelho, mas se o indivíduo não estiver disposto, se não estiver disposto, Gislene, participação. Sua. A Gislene tem uma situação para trazer para nós. Pode falar. Sim. Eu estou vendo seu campo mental assim, elaborando. Pode trazer um comentário. O que você está pensando? Na verdade, eu penso assim. Igual você está falando, gêmeos, né? Que se separam. O braço mesmo, meu marido, ele tem tios gêmeos. Que em certo momento se separaram e hoje quase que não conversam mais. E eu fico pensando. Necessidade dos filhos que tem aquela vontade de aproximar um do outro, né? Eu acho que a espiritualidade que acompanha eles faz com que, se eles não conseguem por si só se juntarem, pega aqueles familiares que estão envolvidos, que são pessoas afins, e levam para criar aquela circunstância devagarzinho, claro, não é nada, né? Eu acho que acontece isso, né? Aquela ajuda, por isso que você fala que eles são, todos nós, encarnados com pessoas afins, exatamente para um auxiliar o outro. Sim. Sim. Pode fechar. Então, fechar o microfone. Então, a gente estava falando no sentido da individualidade. Mas quando a gente trabalha essa ideia do conjunto familiar, aí tem esse peso. Se você tem quatro, dois são adversários, mas tem mais dois aqui. Esses dois aqui, estou fazendo uma conta básica, esses dois que sobraram aqui, um tem afinidade com um, por exemplo, e o outro tem afinidade com o outro. Entendeu? Aí, querendo ou não, esses dois aqui sempre vão estar trabalhando para criar algumas circunstâncias para favorecer, para que os dois tentem ir levando o processo. Entendeu? Agora, existem situações que de quatro, um destoa. Um destoa completamente. E por mais que o núcleo de três, né, esse grupo de três, tenta
auxiliar esse um, né, essa individualidade aqui, fica parecendo que o processo é improfícuo, né, não traz resultados, né, e de repente há situações complicadas, né. Enfim, dentro de um planejamento espiritual, o que é importante a gente entender é a lei universal, é uma lei divina, chamada lei de colaboração. Ninguém conquista, ninguém chega no topo sozinho. Embora a evolução é individual, o crescimento é seu, mas nós precisamos uns dos outros. Porque através da experiência do outro, através do estímulo ou das dificuldades que o outro impõe, é que você vai adquirindo discernimento para escolher. Não sei se deu lá. Tem hora que é o afago, o carinho. Tem hora que é a pedrada ou não. Tem hora que é a voz da energia. Tem a hora que é a musicalidade poética. O sorriso, não é? Ou a lágrima. São fatores importantes para o nosso processo de desenvolvimento. O senhor ia falar, senhor Fernando? Bom, então, observe bem que nós estamos comentando a pergunta. Como pode o espírito querer nascer entre gente de má vida? Lá no mundo espiritual estamos organizando. Estamos pedindo. Porque tem autorização, viu, gente? Vamos pensar numa hierarquia. Aqui na Terra a gente sabe um pouquinho do que é hierarquia, não sabemos? Embora esses jovens da atualidade estão precisando de entender mais isso. Porque os pais não sabem ensinar, então eles ficam perdidos. Aí a providência divina tem que enveredar esforços. Porque se na família não se ensina o que é hierarquia, como que o jovem vai entender isso na sociedade? Antigamente a gente tinha que pegar exército, o pai falava assim, né? Ô, meu filho, pegar exército para ver se toma jeito. Você lembra disso, Gina? A transferência. Porque o regime militar, naquela época, existia sanção, existia punição, porque tinha lei e tinha quem cobrasse. Aí gritou-se por democracia, por liberdade. Eu vou falar uma coisa aqui para receber a pupus. Mas é para a gente pensar. Quando Ernesto Geisel se curvou diante, não tinha mais jeito, né? Da democracia. Ele foi viver, iniciar o processo da transição. O presidente militar, o último, né? Ele disse uma frase. Penúltimo. Desculpe. Começou com ele. Foi isso mesmo. Ele disse assim: há de chegar um tempo que o brasileiro vai se recordar. Que embora com os problemas, havia ordem. Essa frase eu vi numa reportagem há algum tempo, alguns meses atrás. Eu estou dizendo isso porque eu posso receber a pulpos, porque alguém pode dizer, pô, mas ele é favorável ao regime militar? Eu falei isso? Não falei nada disso. Eu estou dizendo o seguinte, que todo período de transição, toda transição, ela é marcada por crises. Toda mudança, ela ocasiona desconforto. E no processo de mudança, até que haja um ajuste dos parafusos e da engrenagem, demora muito tempo. Então, e até, eu não completei o raciocínio dele. E ele disse assim, os que lutam, uma boa parte deles não estão pensando no povo. Ou seja, queriam a democracia, mas pensando neles mesmos. Captaram? Então,
Eu estou citando esse exemplo porque ele é muito marcante para nós depois de mais de 30 anos do processo. Não é? Os diretas já, até o ano de 2014, que é o ano que nós estamos, se passaram um período razoável. E hoje, por exemplo, o que, que nós, o povo, estamos encontrando na sociedade? Um total desequilíbrio. Uma total desorganização. Uma total crise de ética. Moral. Nós estamos num momento em que, por exemplo, hoje eu escutei de um companheiro que existem leis que são aplicadas para quem não tem um bom advogado. Enquanto existem circunstâncias que o indivíduo tira a vida do outro, sabendo que amanhã não vai acontecer nada com ele. Que ele toma lá 100 anos de cadeia, mas vai cumprir 15. Como um outro que cometeu um assassinato aqui há algumas semanas, eu comentei isso aqui, menino de 20 e poucos anos, eu perguntava para você, mas você tem medo nem da morte. O que, que nós estamos querendo dizer com isso? Que tem que haver organização numa sociedade. Porque senão essa sociedade nunca vai ser justa. Então você tem que ter leis, punição, mas ao mesmo tempo, para que você chegue num estado de equilíbrio, você não pode prescindir de um fator chamado educação. Escolas, né? Mestres. Mas também nós não podemos esquecer o papel das religiões, que a doutrina espírita também tem a sua contribuição, não como religião tradicional, porque ela não é, mas o papel de auxiliar o mundo no que remonta à necessidade de Deus na vida, no coração, no cerne de todos os empreendimentos. Mas não é, Deus não no sentido de que a gente tem que fazer, ir para a missa, ir para o culto e vir para o centro. Não. É no sentido de... Ah, melhor, é até pleonasmo, né? Mas é numa questão assim, de você colocar sentido na vida. E esse processo, ele se inicia antes da reencarnação. Antes da reencarnação. E ele vai se efetivar dentro do lar. Porque um lar onde os pais não colocam limite e educação, qual que vai ser a resposta do filho na sociedade? Por isso é que muitos levantam e vão embora. Não dão conta de ouvir. Como que você quer um indivíduo comportado na sociedade se na casa dele não tem regra? As posições não são definidas. E a democracia também é bandeira que tremula nas horas ajustadas. Ou seja, diálogo, participação, trabalho, tolerância. Mas para ter direito tem que ter dever. Isso a gente estuda no livro dos Espíritos. Aqui, abri aqui. Abri. Eu abri, pretensão. Abri aqui, eu ia buscar nas leis morais para falar da lei divina, da lei de liberdade. Ela aqui. Abriu sem querer. Fui eu que abri? Para a gente ter liberdade, eu vou só abrir e mostrar. Há posições no mundo em que o homem possa vangloriar-se de gozar de absoluta liberdade? Resposta dos Espíritos: não. Porque todos precisais uns dos outros, tanto os pequenos como os grandes. Mas em que condições o homem poderia gozar de absoluta liberdade, se tivesse? Nas do eremita do deserto. Desde que dois homens estejam juntos, há entre eles direitos a serem respeitados. E, portanto, nenhum deles gozará de liberdade absoluta. Se tem duas pessoas,
Não existe liberdade absoluta. Porque a sua liberdade termina onde começa o direito do outro. Pergunta 827. A obrigação de respeitar os direitos alheios tira ao homem o direito de ser senhor de si mesmo? De modo algum. Pois é um direito que lhe vem da natureza. Tem que estudar isso em casa. Tem que estudar em casa, porque é muito material. Então, vamos pensar. Planejamento espiritual, reencarnação. Nós não podemos tratar esse assunto assim, de uma forma muito solta. Como solto eu não posso tratar os assuntos da minha casa, da minha família. É dentro de casa que começam as noções dos direitos e dos deveres, da vivência evangélica. Então, um irmão não pode ser egoísta ou não deve ser estimulado ao egoísmo perante o outro irmão. O orgulho não pode ser incensado pelos pais. Ninguém é melhor do que ninguém. Portanto, os pais não podem se arvorar numa condição de arbitrariedade, porque senão a arbitrariedade, o absolutismo do pai reflete no comportamento do filho. Num primeiro momento, não o filho com o pai, porque em tese ele se sente inferior, não tem força, não tem recurso. Mas ele vai exercer o que ele está aprendendo com aquele que ele se coloca na condição de igual. É o irmãozinho, ou o companheiro da escola. Então por que uma criança está agredindo uma outra lá na escola e fica chegando as reclamações? É o estilo do espírito que está reencarnando? Ou é o reflexo de uma educação? Ou de uma ausência de educação? Não, educação, né? Que ele está recebendo em casa. Porque educação é formação de hábitos. Educação é formação de hábitos. Então é uma educação moral ou é um outro tipo de educação? Como é que o pai quer cobrar que o filho seja sincero com ele? Se desde criança o próprio pai incentivou o filho a ser mentiroso. Não, mas eu nunca fiz isso com meu filho. Não, tudo bem, você pode até não ter feito com ele. Mas quantas vezes você já atendeu? Ele atendeu o telefone e falou assim: papai, o telefone é para o senhor. Fala que eu não estou. Ué, mas papai, o senhor está aí. No primeiro momento cria um conflito, não cria? Aí depois ele quer cobrar do filho que o filho seja honesto com ele. E de repente o pai vai cair até naquela condição de ser o último a saber. E muitas vezes o último a saber em situações difíceis, que pode ser até a polícia que tenha que informar. Deu aí, amigo? Como é que é o nome do senhor? Jorge. Jorge, seja bem-vindo. A casa é sua. Aqui a gente conversa espiritismo na beira do fogão de lenha. Né? Tem que só subir. É na beira do fogão de lenha, comendo um pãozinho de queijo, uma broa, quitanda mineira, cafezinho coado. E o cafezinho nosso coado é coador de pano, tá? Aqueles de pano, que põe naquela canequinha de quê? Esmaltada, que você põe, queima tudo. Entendeu? Tem que tomar devagarzinho. Aí bom que proseia, conta causa. É assim que a gente estuda espiritismo. E diga-se de passagem, Jorge, é o que nós estamos entendendo que precisamos de promover na sociedade. Uma conversa franca. Não é um projeto que traga sobrepeso ou sofrimento para quem quer que seja. Pelo contrário, o projeto do Evangelho é de libertação. Por isso, nós caminhamos para buscar liberdade, igualdade. Mas não vamos conseguir se não houver fraternidade. E para que haja uma fraternidade plena, a gente precisa entender essas leis. Ver a causuística, entender os efeitos. Por que diversidades? Por que o indivíduo quer nascer entre gente de má vida? Olha o que os espíritos responderam. Tem uma hora, sua pergunta. Nós só estamos comentando a pergunta. Resposta. É necessário que seja posto no meio onde possa sofrer a prova que pediu. É necessário seja ele posto no meio
aonde ele possa passar pela prova que ele pediu. É preciso que haja analogia. Para lutar contra o instinto do roubo, é indispensável que se encontre entre gente dessa espécie. Como é que é seu nome? Desculpa, não entendi. Dadiane. Dadiane. Reflitamos. Nós temos uma tendência, por exemplo, à maledicência. E isso te ocasionou muitos problemas em circunstâncias passadas. E de repente, essa tendência de soltar a língua para falar mal dos outros é um dos problemas que você precisa trabalhar. Você precisa de terapia. Você precisa de professor, você precisa de escola, você precisa de oportunidades, mas você precisa ser testada. Tem que ter prova. Você recebeu a lição, você tem que. Não é assim? Enem. Enem. Hein? Porque senão, você só vai receber a lição? Como é que vai ser verificado se você está realmente num processo de mudança? Então você vai reencarnar? Você não vai reencarnar no meio de freiras, lá no convento, que fica todo mundo na homilia, nas disciplinas. E só pensando no Cristo. Deve ser assim, pelo menos teoricamente. Hein? Com todo respeito. Você tem que estar num ambiente, se possível na comunidade. 300 barracão em volta. Acontecimento, novidade toda hora. Hein? Né? Reencarnação, briga, separação, festa, tá tudo na sua volta. Ó, 24 horas por dia de intensidade. Para ver se você aprende a ver. E quando te perguntar, você viu? Nem notícia, fulano. Mas fala isso com a dor no coração. Porque além de ver, além de ter assistido, para contar do jeito dela, é uma beleza, não é? Eu acho que eu comentei isso aqui, foi quarta-feira, que eu fui num ambiente social aí esses dias aí para trás, eu achei muito interessante, porque tava lá um grupo lá e de repente chegou uma pessoa no evento, mas a pessoa nem três beijinhos, que aqui em Minas dá três beijinhos, né? Lá Rio, São Paulo, para lá é dois. Mineiro é mais, né? E tem lugar que, né? Vai na Europa para você ver, vai dar beijinho para você ver a confusão que você vai arrumar em alguns lugares. Isso é pra gente pensar. Mineiro? Mineiro é uma beijação, um negócio danado. Enfim. Mineiro é especial. Aí, fiquei vaidoso. E nós estamos na FIAC Minas, tem que falar bem de Minas, não tem? Todos os lugares são maravilhosos, mas Minas. Ah, Minas. A pessoa chegou nem três beijinhos, porque é protocolo, né? Sai varrendo. Três beijinhos todo mundo. Nem terminou da três beijinhos, vocês viram? Fulano! Eu falei assim, Jesus! Pior que eu tinha visto. O problema foi esse. Porque você viu fulano e eu tinha visto a cena, na mesma hora minha mente foi lá no 15º andar do umbral inferior. Pra voltar. É, ué, porque tem os umbrais superiores. Pra voltar foi uma luta. Aí depois. Fulana! Ah, mas tem que falar mal mesmo, eles falam da gente. Eu falei assim, piorou. Tem que falar mal porque eles falam da gente. Pô, mas que zona é essa de conforto? Ou de agitação, né? Que movimento é esse? Então aí, gente, o nível de infantilidade que nós vibramos. Então, nós estamos num processo extremamente valioso, reencarnados no ambiente que vai efetivamente testar cada um na sua medida exata,
e nós teremos a oportunidade de responder. E dizendo para nós mesmos qual a posição espiritual que nós ocupamos atualmente. Porque na sociedade, Gino, nós vendemos, né? Você tem a máscara para aquele grupo, você tem máscara para outro grupo, você tem máscara para o trabalho, não é? Máscara para todo lado. Isso nós estamos falando de conveniência social. Porque dentro dessa sociedade que nós precisamos para evoluir, o ser é social, ele é gregário. O livro dos Espíritos vem falar do eremita, né? Aquele eremita lá, ele tem liberdade plena. Mas se são dois eremitas, já perdeu a liberdade. Porque um vai ter que respeitar o outro. Mas um eremita precisa do outro. E aí eles vão observar que esse negócio de ficar no deserto orando pela humanidade não está com nada no balaio. O senhor lembra dessa gíria, seu Bernardo? Com nada no balaio. Isso deve ser 1962 para 63. O povo não sabe nem o que é balaio. Né? Balaio. Sabe o que é balaio? Balaio, que é balaim, lembra? Cesto, né? Isso é coisa de mineiro. Não está com nada, seu Fernando. Porque nós temos que estar na sociedade. Nós temos que estar efetivamente numa dinâmica de vida para aprender com a sociedade. Se você quer viver no seu mundinho fechado, sabe o que vai acontecer com você? O tempo vai passando, você vai se isolando, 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 isolando. Daqui a pouco, você está encastelado numa doença seríssima. Que pode ser que você precise de muitas encarnações para te tirar dela. Que em alguns casos não é só reencarnar para libertar, não. Aí com isso, inclusive, eu sou obrigado a refletir sobre a própria dificuldade do indivíduo, por exemplo, em alguns casos, de se socializar. Existem situações que o meio muitas vezes rechaça, expele, né? E o indivíduo tem que lutar, ele tem que lutar para se adequar. Porque ontem fez bobagem. Agora, se não entender que tem que ser humilde, e se curvar, e ir trabalhando com simplicidade e devagarzinho para conquistar o espaço, vai ser frustrado até o fim. Nilza, o assunto é sério. Muito sério. Então nós estamos no meio aonde seremos provados conforme a nossa concupiscência. Um termo muito antigo. É um termo usado pelo apóstolo Tiago na sua epístola. Que, inclusive, ele diz assim: bem-aventurado o varão que é tentado. E ele vai ser tentado na sua concupiscência. Ou seja, naquele ponto de vulnerabilidade, naquela questão íntima que ele está mais frágil, você não tem a dúvida. Aí você vai entender comportamentos sociais, ou notícias que nos visitam, né? E com a internet o que mais visita é notícia. E tem gente que fica o dia inteiro no noticiário e não faz nada. Só noticiando-se, só se informando o que os outros estão fazendo. Porque a internet é uma ferramenta maravilhosa. Estamos transmitindo para a Rede Amigo Espírita, para a Rádio Web Brasil, Educativa, Espírita. Existem amigos que estão em casa, assistindo a reunião. Maravilhoso. É transcendente você fazer uma pergunta e ter um santo para te responder. Não é? Não é, Jorge? Sabe qual santo que eu estou falando? O santo Google. Oh, esse tem que ser canonizado de vera. Você pergunta, o Google te dá endereço, CEP, telefone, perfume. Você acha ela em qualquer lugar. Até rastreia, porque ninguém tem mais individualidade. Porque em todo lugar que você vai, sorria, você está sendo filmado. Até no banheiro, sorria, você está sendo filmado. Porque eu tinha falado das pessoas que expõem a própria imagem. Mas se você não expor, você também está sendo observado. Até o Obama está te vendo. O seu Fernando, você me derrubou agora. Estou brincando com ele. Obama no seu sentido do rastreamento que acontece pela internet. Fica se expondo. Até o cartão de crédito, você está correndo risco, né, gente? E tanto que fazendo compra.
e acha que nunca vai dar problema, porque não tem notícia, né? Mas os problemas existem. Se você não souber comprar pela internet, você está arriscando. Você está arriscando muito. Enfim, a internet é maravilhosa, mas se você não souber fazer uso dela, ela te mata. Tem gente que namora pela internet. Olha que festa. Que gente, arrumar namorado pela internet é a coisa mais maravilhosa do mundo. Tudo bonito. Ela coloca aquela foto do Photoshop e na hora que encontra. Não, eu estou brincando. Mas observem, estabelecer relação sem conhecer, sem sentir, sem entender toda uma causuística espiritual que envolve uma questão dessa. Ou seja, você se expõe, você se vende, você está sujeito a situações mais complicadas e achando que está tudo certinho. A questão 260A vai nos falar sobre isso semana que vem. Porque aonde nós escolhemos para caminhar vai definir as possibilidades de perigo ou não. Se você escolhe um caminho mais difícil, a tendência é ter perigos maiores. Se você escolhe uma projeção, você pode minimizar isso. Enfim, estamos aqui agora sendo ou recebendo do mundo espiritual aquelas notícias para que nós possamos estar alertas. Aquelas informações que visam o cuidado que a espiritualidade tem com a gente. Portanto, não podemos simplesmente brincar de viver. Porque os anos estão passando. Foi a tônica da nossa reunião aqui segunda-feira, não foi, Dora? A espiritualidade trabalhando conosco. Os anos, os tempos estão passando. E costumamos estar fechados num circuito, obliterando qualquer possibilidade de mudança. Ou então, muitas vezes, usando belos discursos que vamos mudar, mas falando para o outro. E, na realidade, a mudança ela tem que ser implementada, não é daqui para fora. É de fora para dentro. Muitas vezes nós, até em nome do Evangelho, queremos consertar o mundo e, de repente, continuamos desorganizados por dentro. Então, nós escolhemos para a noite de hoje essa reflexão que traz o título Pescadores de Corações. Por quê? Vamos ler primeiro o texto. Capítulo 4 do Evangelho de Mateus. O povo que estava sentado em trevas viu uma grande luz. E aos que estavam assentados na região e sombra da morte, a luz raiou. Desde então começou Jesus a pregar e a dizer: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. E Jesus, andando junto ao mar da Galiléia, viu a dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, os quais lançavam as redes ao mar, porque eram pescadores. E disse-lhes Jesus: vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. E então eles, deixando logo as redes, seguiram-no. Temos 20 minutos. O povo que estava sentado em trevas viu uma grande luz. O povo sentado em trevas que vê luz, nós podemos analisar também assim. É aquela condição íntima de perceber a treva. Porque sentado em treva não é uma análise que vem de fora para dentro. Por exemplo, você vê um indivíduo cometendo um delito.
Aí você fala assim, ele está em treva. Na concepção dele, ele está fazendo melhor. Então, ele está na luz dele. Eu não vou discutir a qualidade de luz dele, mas ele está na luz. Então, quando o texto vem dizer que o povo que estava sentado em trevas viu uma grande luz, é aquela situação em que a treva começa a ser identificada pela intimidade do indivíduo. Você começa a perceber que tem alguma coisa de errado. É quando você começa a ficar insatisfeito. Ah, esse negócio aqui não está bom. Tem alguma coisa de estranho. Tem algo que não bate. Pô, eu fiz isso de novo. Você está começando a descobrir luz. E aos que estavam sentados na região em sombra da morte, a luz raiou. Aí vem uma outra situação. Aqueles que estão sentados na região e sombra da morte. Eles não estão na morte, eles estão sobre a sombra da morte. É a dor que está batendo porque você está descobrindo que tem alguma coisa de errado. E quando a dor bate, a luz raia, a luz se amplia. Porque ela começa a ser concebida, a verdade começa a ser concebida. No primeiro momento você começou a identificar. Eu estou oco por dentro. Vocês escutaram isso? Tem um vazio que me consome. Aí de repente, o indivíduo sai dessa situação, só para simbolizar. Ele sai dessa situação e começa a perceber, ou começa a decidir em preencher o que está oco, o que está vazio. Aí na hora que ele fala assim, ele tira a cabeça em busca da multidão, em busca de respirar um ar mais puro, o que que vai acontecer? O ar vai purificá-lo. Porque estava ali, a luz estava ali. Mas não adianta ela estar ali se você não entender que ela está ali. E quando você começa a prestar atenção nela, ela ganha dimensão. A vida vai abrir possibilidade. Se você está fechado, continuará fechado. Pode até ser que a vida ajude dando algumas pancadas. Trovão, desencarnação, crise na bolsa, falta de dinheiro, ataques, traições. Está acontecendo alguma coisa para sacudir o indivíduo. Mas o grande movimento não é o que vem de fora. É essa resposta. Eu tenho por hábito, de manhã, primeira coisa que eu faço, abrir todas as janelas da minha casa. Eu quero luz. Primeira coisa que eu faço, buscar luz. Porque a noite foi feita para que nós pudéssemos descansar. E você tem que dormir com luz apagada. Até para auxiliar no processo metabólico. Estudem aí que a ciência explica. Mas, ou seja, é um momento de introspecção. É até simbólico. Noite é para introspecção. O dia é para ação. E para que você haja com soberania, com altivez, com equilíbrio, com segurança, você precisa de uma luz maior que a sua. Então, simbolicamente, a gente procura o sol, o astro rei. Que ele pode te aquecer sem te agredir. Depende de como você vai se posicionar diante dele. Agora, se você não souber, ele te agride. Por quê? Não é que ele quer te agredir. É porque você não está sabendo bom usar dos recursos que ele te oferece. O sol está sustentando o nosso equilíbrio agora. Vocês estão enxergando os raios dele? Não. Ele está do outro lado do hemisfério. Mas você pode assimilar essa luz. Como nós estamos buscando aqui agora, numa reunião espírita. Está passando uma série de coisas na nossa intimidade. E Jesus, eu vou continuar porque o tempo é curto. Aí a partir do momento que você diz, que você percebe essa luz e essa luz vai irradiar,
É nesse momento em que Jesus começa a pregar e a dizer. A gente acha que está lá na história. Lê isso aqui, ah, aconteceu isso. Aí Jesus saiu para pregar, que coisa maravilhosa. E foi mesmo. Graças a Deus ele fez isso. Mas não é nesse sentido. É no sentido aqui agora, por exemplo, que nós estamos falando. A partir do momento que você vê a luz vai ganhando dimensão. E é o momento que Jesus, simbolicamente, sai com sua legião de representantes, de educadores, de amigos, de médicos, de psicólogos, de espíritos amigos, de familiares. É esse momento em que eles saem para chegar para nós e dizer: então arrependa, porque é chegado o reino dos céus. Reino dos céus? Porque acabou o mundo? Onde que está o reino? Reino dos céus é estado íntimo, como o reino do inferno. O Satanás, o diabo, Casalberto, muda de assunto. O inferno, o umbral, o negativo, é morada espiritual que você elege. Começa a falar de drama, de problema. Daqui a pouco tem uma nuvem em volta. O indivíduo fala assim: mas eu não consigo vencer esse problema. Mas você mesmo alimenta. O dia inteiro alimentando o problema. Só vê cenas complicadas. E quer que de um passo de mágica alguém venha e resolva, te traga luz. Isso é infantilidade. Isso é desconhecimento de como é que funciona a lei. Aí, eu vou ter que pular, porque ele vai chamar Simão. E vai dizer: eles eram pescadores. Aí eu tô correndo, tá, gente? Porque um versículo desse aqui é 7 horas e meia. De alegria, de estudo, né? De bate-papo. Mas quando ele fala arrepender porque é chegado o reino dos céus, aí o que vai acontecer na sequência do texto? E Jesus então vai andar junto ao mar da Galileia. Se ele vai andar junto ao mar da Galileia, é porque ele falou arrependei-vos, e você começa a entender a importância do arrependimento. Porque se você não entender e não abrir, ele não vai andar pela Galileia, não. Ele volta para onde ele veio. A sequência do Evangelho é uma dinâmica maravilhosa, que a gente passa por ela achando que é uma simples história. Aí você entendeu o valor do arrependimento e ele vai sair junto ao mar. Eu vou me deter aqui, porque cada palavra dessa aqui tem um simbolismo. O mar. Por que o mar? Maior reservatório de nutrientes da vida no planeta, não é, Gino? Oxigenação, não é? No mar, nós vamos encontrar todos os recursos necessários para a sobrevivência. No mar, nós vamos encontrar todos os elementos necessários para o nosso progresso espiritual. Só que o que acontece? A gente vai para o mar para pescar peixe. Isso é simbólico. Podemos fazer um monte de coisa no mar, tá bom? Deixa eu conversar com o pessoal lá que mora perto do mar. Aqui nós não temos mar. É aqui em Minas. Mas nós conquistamos Cabo Frio, vocês não tenham dúvida. Tomamos isso do Rio. Estou brincando com os cariocas. O mar não é para pescar apenas peixe. Aliás, numa pescaria simples você vai pegar peixe. A partir do momento que você vai entendendo que existem outros recursos, outras possibilidades, você vai sofisticando teoricamente a sua pescaria. Até que Jesus chega na condição de dizer para eles: eu vos farei pescadores de homens. Na escala evolucional, o peixe é inferior ao homem, não é? O homem é o ápice da evolução no planeta, como espécie, como ser. Não é isso? O homem. Então, Jesus aqui nos mostra o que vem a ser escalonamento
o que vem a ser objetivos de procura. Isso, espiritualmente, é simples da gente entender. Antes, a alimentação era de menino. Hoje, a alimentação não é de homem. Nós vamos como que dinamizando as nossas procuras, os nossos interesses, mediante a sua evolução espiritual. Então, o se tornar pescador de homens, e que nós adequamos aqui, esperando ser o título de um futuro livro, pescadores de corações, é no sentido dinâmico que nós podemos empreender em todo esse processo do despertamento, seu Fernando. Vão repetir? Antes, iludidos. Na sequência, decepcionados. Quedados. Porque buscamos felicidade no Império de César. E um dia, o Império de Roma vai ser destruído. Que não ficará pedra sobre pedra. Mundo material, mundo de consumismo, muitas das coisas que nós temos hoje como importantes, se prepare. Vai cair. Vai cair. O que que vai sobrar? Ou o que que vai permanecer? As suas aquisições espirituais. Jorge, você desencarna amanhã. Mentirinha, tá? O Jorge desencarna amanhã. Jorge, sabe o que que tu vai levar para o mundo espiritual? As tuas virtudes e as tuas dificuldades. Os teus registros, as tuas experiências. Isso você vai levar. Fora isso, você não vai levar nada. Geralmente, chegamos ao mundo espiritual nesse momento que nós estamos vivendo, geralmente nos decepcionando. Chegar, desencarnar para a grande maioria da humanidade é se decepcionar. Não com o que vai encontrar, mas no que acreditou durante a vida. Não sei se deu lá, gente. Porque a gente acha que desencarnar, para a grande maioria, é o nada. Para uma outra, é o céu, ou o inferno, ou isso. Tudo alegórico. E, na realidade, desencarnar é simplesmente viajar. Para uma outra dinâmica de vida. Uma outra dinâmica de vida. Na qual você vai encontrar corações, amigos, pode encontrar adversários, parentes que já se foram, uma grande maioria que você não sabe quem é, mas os que você for encontrar são almas que vão estar te recebendo e que foram amigos de outras épocas, porque você desencarna não significa que você vai entender tudo, você vai reconhecer todos. E você, então, vai se envolver numa sociedade. Como define André Luiz no livro Nosso Lar. Uma sociedade. Tem hospital, escola, crianças, adultos, velhos. Tem escola, não é? Tem arte, tem cultura. Para onde você vai, é o mundo que você está elegendo aqui agora. Deu? É a realidade construída aqui. Por isso que geralmente acostuma acontecer uma decepção. Porque nós vamos chegar lá, muitas vezes, nos deparando com uma construção que ela não tem muito sentido diante da própria eternidade da vida. Porque o que você valorizou aqui? O ter. E lá o que vale é ser. Ser, não é ter. Aí, muitas vezes a gente vai ficando mais idoso, né? Né, seu Fernando, no nosso caso? Não. Nós chegando numa idade mais avançada, aí a gente vai entender tanto que nós lutamos por nada. Para conquistar o quê? Um companheiro falou uma coisa assim para mim. Eu achei muito interessante.
Às vezes tem um monte de gente que se mata para construir patrimônio para filho. Eu luto para ter uma vida qualificada. Se meus filhos, os meus filhos vão se beneficiar com isso, porque eu estou lutando pela qualificação. Agora, do mesmo jeito que eu lutei para conquistar, eles têm que lutar para conquistar a parte deles. Então eu não vou me matar por conta de filho. E diga-se de passagem, os meus filhos, eles precisam de entender o que que é felicidade da terra e o que que é felicidade espiritual. Então, diga-se de passagem, ninguém tem que se matar para ter alguma coisa. Porque costuma um pai, uma mãe, ficar a vida toda no escritório, se rebentando, e os filhos terceirizados na mão de educadores que muitas vezes são vis. Porque eles raptam o seu filho com uma facilidade incrível. Basta dar uma coisa que agrada a ele. Daqui a pouco, ele leva seu filho embora. Ele quem? A ilusão. Os mercenários que existem, os aproveitadores que caminham, e tudo em nome de ter o melhor carro, a melhor escola e etc. Que obviamente que a melhor escola a gente tem que se render. Mas você vai se matar por conta da melhor escola? Você pode é essa? Ah, mas o meu, a minha irmã, os meninos estudam lá. Não, peraí. Você quer aquela escola porque você entende que vale a pena investir ela para os seus filhos? Ou você está fazendo isso por competição porque a sua irmã tem os filhos dela nessa escola? Se for por competição, você está completamente destituída de respaldo. Porque eu não estou no mundo para competir com ninguém. Eu estou no mundo para lutar contra as minhas imperfeições. Então, são pontos. Porque Jesus, quando diz: vos fareis pescadores de homens ou pescadores de corações, ele está dizendo para nós a importância de entender todo esse processo para investir no próprio coração. Investir em você mesmo. Tendo no próximo a ponte luz para que você seja vitorioso. Dê a sua vida. Faça. Granjeie amigos. Espalhe o bem. Porque granjeando amigos, você adquirirá o maior tesouro que um ser se faz merecedor de obter. O tesouro da paz, da santificação dos próprios sentimentos. E para terminar, nós gostaríamos de endereçar um grande abraço para o Arnaldo, para o Fausto de Curitiba, para a Giane de Uberaba, para o João de Porto Alegre. Quando chega assim esses nomes, nós sabemos que há uma coordenação que envia os nomes com um objetivo específico. Que todos possam se sentir abraçados e que nós possamos também abraçar aos nossos irmãos da Rede Amiga Espírita, os nossos companheiros da Rádio Brasil Espírita. Gostaríamos de abraçar a todos vocês, nos rendendo à magnitude da fraternidade que a espiritualidade ofereceu, oportunizou para todos nós nessa noite. E assim, nessas vibrações, nós gostaríamos de convidá-los para retornar na próxima semana, para que nós possamos continuar estudando o Livro dos Espíritos e o Evangelho de Jesus. Que todos possam retornar para os seus lares em segurança, refletindo no porquê que Jesus está nos convidando para observar a luz, para valorizar a luz, para nos arrepender do que não é bom mais, que não vale, para segui-lo e com isso nos tornarmos
pescadores, verdadeiros pescadores de corações. E nessas vibrações, nós suplicamos à espiritualidade a oportunidade de encerrar a nossa participação, agradecendo a Allan Kardec, o benfeitor da doutrina espírita e dessa casa, por tanto que ele e todo esse cortejo de espíritos, num número imensurável, tem ofertado à humanidade. Porque muitos de nós ainda não entendemos o que vem a ser luz. Mas há de isto acontecer. E nós nos tornaremos um dia como eles, estes pescadores que Jesus tem procurado reunir nesse novo processo que o planeta Terra há de viver, como um mundo regenerado, um mundo onde o mal vai perdendo espaço, a ética vai ganhando território, a moral vai sendo enaltecida e o Evangelho como um projeto de vida operacionalizado dentro dos lares e, portanto, na sociedade. E assim, que Deus possa nos abençoar. Passamos a palavra a Sony, que vai encerrar a atividade. Até breve.